You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you so long. I met you in the to do. I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. I've been going crazy without you. So long, I met you in the Oi, gente! Oi, gente! Estamos começando mais um vídeo pra vocês. Pra quem não me conhece, meu nome é Jéssica e esse aqui é o... Qual que é o seu nome? O quê? Mohamed. Esse aqui é o meu esposo, Mohamed. Ele tá aprendendo português agora, a gente tá no Brasil. E hoje a gente tá levando ele pra conhecer uma fazendinha, gente. O que a gente vai fazer na fazenda? Almoçar. A gente vai almoçar aqui numa fazenda, gente. E esse lugar que a gente tá aqui hoje é uma cidade que se chama Lagoa Dourada. E é uma cidade, gente, que tem um rocambole muito famoso. Então hoje a gente vai almoçar na fazenda, a gente vai passear aqui um pouquinho na fazenda e depois a gente vai comer o rocambole mais famoso de Minas Gerais. A gente vai levar o Mohamed pra experimentar esse rocambole, vamos ver se ele vai gostar, né? Então não sai daí, fica com a gente, porque hoje o dia vai ser aqui, ó. Na roça. O dia vai ser na roça aqui em Minas Gerais, na cidade Lagoa Dourada, né? Tá. Tá. Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away I can tell there's something's off. The way you look and how you pause. When you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in... Good. Belinha, gente, nós estamos aqui olhando as galinhas diferentes. Belinha tá aqui, ó. Eu deixo ela aqui porque ela tá assustando as galinhas, sabe? Mas, gente, tem um monte de galinha diferente aqui. O Mohamed tá encantado, porque ele nunca viu essas galinhas, não. Mas nem eu também tinha visto. Tem galinha aqui, gente, ó, que é negócio da galinha da China, que ela é galinha sedosa. Ela é toda peludinha, sabe? A coisa mais linda. Aí tem umas outras cheias de toda pintadinha. Aí tem galo com a cabecinha toda cheia de peninha. Muito bonitinho, gente. Tem um monte de tipo de galinha aqui diferente. Mais bonito.
Qual que é o mais bonito, Mohamed? Branco, mais é o branco, bonito. Né? Ele é muito bonitinho. China. É da China. China. É galinha chinesa, China. Gente. E ela tem uma... Ela tem uma cristinha assim, ó, toda peludinha. Ela é muito bonitinha. Vamos comprar uma dessa pra gente? Comprar? Aham. Ai, ela é muito lindinha, gente. Agora, ó, tem várias coisas pra gente ver aqui no sítio. Ali já tem coelhinho que a gente viu. Aqui, ó, tem uma lagoa. O Mohamed também achou muito engraçado que aqui tem traíra, sabe? Nessa lagoinha aqui. E elas ficam tudo aqui em cima, sabe? Olhando pra gente. O Mohamed tá assim, nossa, que peixe engraçado. Ficou olhando pra gente. Os peixes brasileiros é assim mesmo, mas é curioso. Ele sobe em cima da água assim pra ficar olhando pra gente. E eles ficam tudo aqui, ó, em cima. O Mohamed achou lindo. Gostou dos peixes? Quê? Gostou dos peixes? Peixe... É... Estranho. É estranho? Por quê? Porque... Olho. Ele fica te olhando. Esses peixes... Tudo, olho. Eles ficam pessoas. Olhando, né, pras pessoas. É. Eles sobem, gente, assim, em cima e ficam olhando só pra gente. Assistindo, está assistindo pessoas? Está assistindo, sim. Qual peixe assistindo pessoas? É, aqui é diferente, a gente não vem assistir os peixes, é esse que fica assistindo a gente. Diferente? Olha lá, ó. Muito diferente. Muito diferente. E, gente, Belinha está tão comportada, a gente coloca ela lá amarrada na árvore, sabe? Pra gente poder filmar, porque quando ela tá perto de mim e do Mohamed, ela late com todo mundo, sabe? Fica fazendo graça. Aí a gente colocou ela lá, ó, ela tá quietinha, não tá dando um pio, tá lá quietinha. Todo mundo fez carinho nela, ela nem ligou. E, gente, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a sensação dessa fazendinha. A gente vai subir lá pra cima e eu vou mostrar pra vocês. Minha mãe tá lá olhando, sabe? Mas a gente agarrou aqui nas galinhas, porque eu tava filmando as galinhas, porque tem uma prima nossa na Turquia, que ela ama galinha diferente, sabe? Aí eu tô filmando justamente pra mandar pra ela, pra mostrar pra ela. É, mas agora a gente vai subindo aqui, que tem outros animais. O Mohamed tá achando... Tá gostando da fazenda? O Mohamed tá achando legal a fazenda. Aí a gente vai subindo e a gente vai filmando mais pra vocês. Tá tirando aqui? Tá filmando? Que assustou? Vem aqui. Vem, gente, o que tem aqui? Ai, meu Deus, uma cobra! Oi. Meu Deus, e olha o olho dela. Olhando? Olhando pra gente. Bela de Deus, esse aí tu não pode brincar, não? Esse aí é perigoso? A linguinha dela, gente do céu. Ai, meu Deus. Filha de Deus, o que eles te prenderam aí nesse lugar? Você devia estar solta na natureza, minha filha. Gente, olha o tamanho dela. Olha como bela. Meu Deus. Ela vai tacar a bela aí, vê. Muito caro. Meu jiboia amazônica. Jamais. Ah, tadinha. Gente, é a primeira vez que eu vejo uma cobra assim de perto na minha vida. Eu nem sabia que tinha cobra aqui. Aqui fala que é uma jiboia amazônica e que essa espécie tem sido vítima de caça e tráfico devido ao valor comercial da sua pele. Aí eles trazem pra cá pra cuidar? Como que é que eles fazem? É uma espécie. Pra preservar, né? É, mas tem que arrumar um machinho. Será que é fêmea ou é macho? Tem que arrumar um irmãozinho pra ela não ficar sozinha, coitada. Mas, gente, ela dá cada uma olhada pra gente e aponta a linguinha assim, ó. É muito bonita, mas... Vamos deixar a cobrinha aqui, ó. Aqui tem outras coisas, gente. Aves, né? Vários tipos de aves diferentes, gente, ó. Paisão prateado. Lindo, olha lá. Olha o rabo dele, é enorme. Aí ele faz um barulho diferente, olha. Aí tem aqui o fazão lady. Lady. Olha! Esse aqui ele é menorzinho, olha lá. Ele é mais delicado. Olha o olho dele, é meio verde. Verde água. Ele tem um olho verde água. Esse lady. É, olha! Esse é o mais delicado de todos, né? Lady pelo nome. Lady tem maquiagem. Tem maquiagem, é verdade. Por isso que ele é lady. Que ele tem um olhinho é azul, como é que chama? Verde água. Ele tem, parece que tem uma maquiagem no olho. Esse que eu achei lindo é o fazão canário. Ele tem uma
como é que chama? Uma cabecinha mais... Parece um periquito grande. É, que lindo. Olha o rabo dele, que lindo. Ele tem um rabão, gente. E ele tem uma cor bonita, né? Um amarelinho bem clarinho. E a Bela tá ficando doida vendo as coisas. E esse daqui é o fazão dourado. O fazão dourado é o mais normal. Ah, não, lá. É, deve ser a fêmea e o macho, né? Geralmente o macho é mais bonito que a fêmea. É, realmente, o macho é mais bonito que a fêmea. Aí, ó. Todas olha que espécies. Lindo, gente. Ele é vermelho, aí ele tem uns detalhes amarelos. Ixi, não tá dando pegar. O ruim é que é difícil da gente filmar porque tem uma tela, né? Pra eles não saírem. Deixa eu ver, Cristina. Deixa eu pisar. Pode filmar. Dourado. Fazão dourado. China. É da onde? China. Ah, é da China também. Nossa, esses animais diferentes. É tudo da China, né? E aí, gente, vamos andando aqui na fazendinha. Vamos ver o que tem mais aqui. Pato? É pato? Pato? É pato? É ganso, Jéssica. Aham. Esse que é o peru, ué. Peru e ganso. Oh, meu Deus. Vem cá, filhotinho. Vem, vem cá. Tem que te dar o papadinho, é? Que graça. Peru tá comigo, ó. Agora tá não. Um ganso. Ganso? Ganso. Era badu. Ai, que fofo. Quem é que será? Pato. Pato da Rakuti. Ganso da Rabuí. Cisne e Beiás, andando. E a Bela tá se esfregando na sujeira. Mãe, olha ali. Patinho. Gente, acabamos de achar o limãozinho aqui e o pachá, da mesma espécie. São três que tem aqui. Oh, meu Deus. Como o limão, tá? É igualzinho o limão. Ah, ai, me deu saudade do limão. Mais grande. É, só que o limão, porque limão, o limão, gente, pequeno. Esses são, o limão é muito pequenininho, o limão parece um pintinho, né? E eu já recebi alguns comentários, né, de gente me xingando, falando que eu peguei o limão pra deixar ele preso. Gente, eu não peguei o limão pra deixar ele preso. Eu nunca comprei animal em pet shop, eu não gosto de animal preso. O limão, a gente resgatou ele, porque ele tava jogado no escritório sem ninguém cuidar dele. Então eu resgatei porque ele estava doente e eu não comprei ele. Depois eu pedi o dono dele para ficar com ele para eu poder olhar, mas eu não comprei limão em pet shop. Então, assim, não me xinguem aqui. Ah, gente, tem um outro passarinho ali diferente. Ah, eu nem tinha visto ele. Vou mostrar para vocês. E ele tem um olhinho vermelhinho, um biquinho rosa. Nossa, eu nunca vi essa espécie de pássaro. É a primeira vez que eu vejo. Oh, meu Deus, é muito lindo! Que gracinha! O bom é que aqui é grande para eles poderem brincar, né? Aí tem mais patinho ali também, ó. É tartaruga. É tartaruga! Ai, meu Deus, eu tenho que ver tartaruga. Ai, que tartaruga tão bonitinha. Essa tartaruga tá fazendo o quê? Tá dormindo? Olha! Mãe, é tartaruga! Ai, que graça! Ali, mãe, é tartaruga! Oh, meu Deus! Tem que ter outra também pra fazer companhia pra ela, gente. Tem que ser papo. Ei, neném! Que bonitinho! Essa aí é a tartaruga. É aquela, né, Gê? Que a gente olhou uma vez? Não. Só que nós olhamos era cagado. Uau! Ó, gente, agora nós vamos na lhama, que é o que o Mohamed mais quer ver. E eu também, que eu nunca vi uma de perto. A Bela já tá toda doida, ó. Correndo. E a minha mãe Nossa, e o Daniel tá ali sentado já esperando uma hora a gente filmar. A mãe já tá cansada de esperar. Já, você viu? Uma hora. Cadê o pavão? Tem pavão. Ah, o pavão? E você agarrou lá. Ai, essa porquinha aqui, gente. É esse porquinho. Ai, como é que é lindinha. Já ficou cachorro. Já que você deixou. Olha os que se filmar. Ai, meu Deus.
Elas estão olhando pra Bela, achando diferente. Cuidado que ela cospe, hein? Cospe? Olha lá, cheia aqui, ó. Juro. É, elas estão achando a Bela muito diferente. Belinha! Você gostou, Belinha? De ver esses bichos diferentes, Belinha? Que gracinha! Essa que é a Bela. O quê? Elas querem. Pode dar, Lara. Oh, só porque eu tô filmando, eles não estão vindo. Vem cá, meu neném, por favor. Tiaguinho. Ah, eles estão olhando a Bela. É melhor que diz. Gente, eles estão gostando da Bela, gente. Ei, papai. Eles só vieram por causa da Bela. Eles estão apaixonados com a Bela. Mãe? Ah, é? Tem que fazer carinho? É, só no pescoço, na cara não. Só na cara te dá uma cuspida. Não, mas cospe que é melhor, mais legal, Jéssica. É, papai. Que coisa mais linda, meu Deus. Trailer, tchau, quiser. Vai que sonar. Você acha que ela tá grávida? Grávida? Gente, ela tá grávida. Essa aqui Sim, é uma cara, fêmea. Eu e a cachorra, o negócio. Oh, que linda, meu Deus. Rami Levo. Ai, gente, essa daqui é a Jennifer. Gente, as duas lhamas ficaram loucas com a Bela. Essa aqui é fêmea, aquele lá é macho. É a Jennifer e o Thiaguinho. Que linda, né? Vou pegar a Bela no colo. Gente, todo lugar que eu vou com a Bela, elas estão querendo ir atrás. Vamos ver se agora elas vão vir de novo. Não, agora elas não viram. Chama o nome delas. Jennifer. Thiaguinho. Oh, já cansou já. A Bela no colo não chama tanta atenção. Ah, é. Ah. Cuidado, Jessica. Oi? Gente, elas estão olhando pra Bela, olha! Filha! Gente, a gente tá custando chegar lá no almoço, sabe? É tanta coisa que nós estamos querendo ver e filmar. Que a gente não tá chegando no almoço. O Daniel já deve estar com fome, a mãe também. Eu já tô vendo pela cara. Tá com fome você? Tá com fome? Não muito. Não muito. Eu também não. Pode filmar mais, né? Tem pássaro. Tem pássaro aqui? Tá. Ah, vamos ver se tem os pássaros. Aqui tem outros bichos também, ó. Ai, gente! Olha o que, que tem aqui. Senino Babá, você vê, Jake? O pai do Mohammed que gosta disso aqui, ó. O pai do Mohammed ama esses pássaros diferentes, ele acha bonito. Deixa eu ver aqui mais de perto. Olha, gente, as araras. Ó. Olha, gente, as araras, que lindas. O pai do Mohammed vai ficar doido na hora que ele ver essas araras aqui, ó. Ele acha a coisa mais linda. Gostou? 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 Bonita? Ah, muito bonita. Muito bonita, né? Ah. Olha lá, as galinhas da Angola. Cheio de galinha da Angola ali, gente. Galinha da Angola. Tem uns outros tipos de pato diferente.
Olha, aqui tem outra lagoa, ó. Outra lagoa aqui, Mohamed. E lá, ó, é o lugar do restaurante que a gente vai almoçar. Que? Lagoa. Mais uma lagoa. Boa. Uhum. Galinha? Galinha, lá. Galinha da Angola. Fala. Galinha da Angola. Angola. Galinha da Angola. Galinha da Angola. Uhum. Ó, gente. Patinho. O Mohamed tá achando chique esses bichos diferentes. Ah lá, ó. Lá tem outra lagoa. São três lagoas. Três lagoas. Três? Três. Oh. Minha mãe tá lá tirando foto, ó. Minha mãe e o namorado dela, o Daniel, tirando foto. Vai lá tirar foto. Bela, olha pra foto, fia. Olha pra foto, Belinha. Ó, aqui ficou uma foto bonita. Ficou? Deixa eu filmar aqui. Fica, filma aqui, Dia. Agora a Jéssica. Olha aí, Jéssica. Vem, porra. Olha lá, Mohamed. Tá. Ó, vá, beleza? Vai, Bela. Diz o quê? Bela. Ah, a Bela também tem que estar. Oi, gente, estamos aqui hoje. Vai, fala, Diego, fala. Oi, gente. Oi, gente. Estamos aqui hoje aonde? Lagoa Dourada. Lá em aqui no Lagoa Dourada. Como que chama o lugar aqui? Sítio Três Irmãos. Sítio Irmões. Dos Três Irmãos. Irmãos? Irmãos? Agora vamos comer, gente? Vamos almoçar? Até que enfim, a mãe já tá ali com fome, Daniel já tá até bambu já, né, Daniel? Eu, o Diego e o Mohamed, a gente tá que filma, até que filma. E a mãe e o Daniel já cansado já. Ó, gente, aqui é o restaurante. Agora a gente vai entrar lá pra gente almoçar um pouquinho. E daqui a pouco a gente continua filmando pra vocês. Fala. Quê? Hora do almoço. Hora do almoço? I know that you are having a hard time right now. That everything seems to crumble around you. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what's best for you. I know that you are having trouble believing right now, that everything is gonna be alright. I know that you feel all alone in this world, but you have to put your trust into us, and we will help you through. 'Cause we only want what's best, what is best. Gente, nós acabamos de ligar pra mãe do Mohamed, pro pai do Mohamed. Só que eu tô aqui cheio de bolsa e com a câmera eu não consegui filmar. Aí eu mostrei algumas coisas pra eles aqui, sabe, do lugar. Só que aqui, gente, a internet não tá muito, muito boa, sabe? Aí quando a gente começou a conversar com eles, a internet começou a ir embora, começou a ficar... Começou a cortar um pouco a ligação.
Mas eu consegui mostrar pra eles as coisas lá embaixo, mostrei pra eles os bichos, sabe? Aí eu já falei com ela que a gente filmou tudo pra eles poderem ver aqui como que é a roça, né? Como que é a fazendinha. A minha mãe ainda tá sentada, os meninos ainda estão sentados ali, mas daqui a pouco a gente já deve ir porque a gente vai comer o rocambole. Mais famoso de Minas. Rocambole mais famoso de Minas. Então daqui a pouco a gente vai para lá comer e aí a gente vai mostrar para vocês o lugar que vende rocambole, tá? Aqui em Minas, gente, todo mundo fala desse rocambole de Lagoa Dourada. Então a gente vai mostrar para vocês também. E aqui eu não sei se eu consegui mostrar para vocês, gente, mas olha, tem outra lagoa aqui. São três lagoas que tem aqui, ó. Tem essa lagoa aqui, tem mais uma lagoa ali. Aqui, ó, é o restaurante, tá cheio de gente. E lá embaixo tem outra lagoa. Aqui na parte de cima também tem outros animais aqui. E a gente tá passeando, estamos aproveitando agora. Gente, nós não paramos ali pra comer porque tem muita gente. Belinha ia começar a latir e também meu estômago ainda não tá com lugar de comer não, porque nós comeu muito. Mas a gente comprou pra levar pra casa. Vou mostrar pra vocês agora. O Mohamed falou que tem espaço no estômago dele. Na hora que ele chegar em casa, ele vai querer comer. Ó, eu comprei esse daqui, ó. Doce de leite com ameixa. Esse daqui. Que negócio aqui? Esse daqui. Leva pra mim também. Doce de leite com nozes. Agora não tem. Você quer comer tudo? Quem? Eu? Você? Tá. Não, não. Não? Vou deixar pra você. Ah, você que vai comer mais. Em qualquer lugar. Não, eu não posso comer. Não, não, tá de dieta, né? Muito. É muito, né? Vamos dividir, então. Se quiser, é só o João. Dividir. Ó, Belinha, gente, ó. Belinha tá aqui também. Mãe, de quem você comprou? Fala aí. Amendoim com doce de leite. Amendoim com doce de leite. Prestígio. De prestígio, gente. E aqui tem o quê? E esse aqui de... Joga aí, dá um balão. Não tá escrito, não? Tem. Doce de leite com abacaxi. Gente, tem de todos os sabores. Cada um pegou um pra ficar diferenciado. Essa cidade aqui, gente, ela é... Como é que fala? É oficial, né, Diego? De, do, assim, do rocambole. Tava lendo ali na placa. É o rocambole legítimo, gente, aqui de Lagoa Dourada. E a minha mãe comprou outro negócio aqui. Como chama isso, mãe? Amor em Pedaços. Amor em Pedaços, ó. Comprou Amor em Pedaços também. Tá engordando. Meu Deus do céu, gente. Aqui tem muitas calorias aqui atrás desse carro aqui, ó. Tudo. Domingo, tudo. É, domingo comer pode tudo. Comer tudo. Um dia só. Um dia só um pode dia comer tudo. Uma semana. Em uma semana, é. Um dia a gente pode comer tudo, mas depois dieta. Depois é dieta e esporte. Gente, acabamos de chegar em casa e agora a gente vai experimentar os rocamboles. Minha mãe já fez café. Mostra o café aí, Mohamed. Quê? Mostra o café. Mostra. Tô bebendo café já. Agora, gente, eu vou abrir o rocambole e aí o Mohamed vai experimentar, vai ver se tá bom, né? A minha mãe já tá devorando o quê, mãe? O amor em pedaços dela. Nossa, Deus, esse aqui é bonito, viu? Bom, gente, agora eu vou cortar um pedacinho de cada um pro Mohamed experimentar. Agora eu não sei de... Ah, tá. Esse aqui é de nozes, esse aqui é de pêssego com calda de brigadeiro e esse daqui é de ameixa. Eu vou começar cortando esse aqui de nozes. Não, esse aqui é de nozes. Eu sei porque a ameixa tá dando pra ver ela de longe. Mas eu acho que eu vou partir um pra mim e pro Mohamed, porque eu não vou dar conta de comer. Nossa, é muito. Eu vou partir isso aqui pra mim e pro Mohamed. Deixa eu ver. Deixa eu ver se liga isso, tá? Ai, mãe. Gente, o Mohamed nunca comeu rocambole, é a primeira vez. Então o primeiro que ele vai comer é de brigadeiro com pêssego. Aí vê se é bom. Bom. Muito bom? A cara dele, muito, muito bom. Agora come esse aqui que é de nozes. Cheio, ó. Pitinho desse, ó. Usa açúcar. Não pode falar não, mãe. Muito bom também. Como?
Muito bom também. Muito bom também? Uhum. Agora o de doce de leite com ameixa. E, gente, e tem mais, tá? Tem de prestígio, tem de um monte de coisa, só é que vai ficar muito, né? Diferente? É, esse é de ameixa. Ameixa? Aham. Uhum. Bom? Bom também. Todos são bons. Qual que foi o seu preferido? Nozes? Não, primeiro, segundo. Segundo? Segundo. Segundo. Terceiro. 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 Esse aqui é o de ameixa. Tá. Esse aqui é de nozes. Você gostou mais do de ameixa também, né? Um, dois, três. Um, dois, três. Primeiro, segundo, terceiro. Tá. Ó, gente, o preferido dele foi esse daqui porque tem brigadeiro. Ele gosta muito de brigadeiro, né? Brigadeiro mais. Brigadeiro é muito gostoso, né? Então, gente, foi esse o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de passear com a gente, de ver lá onde que vende os rocamboles. Se você ainda não é inscrito no canal, olha, se inscreve, não esquece de dar o like, tá, gente? Isso ajuda demais o canal a crescer. E deixa seu comentário aqui embaixo, tá? Se você é de Minas também, já foi lá em Lagoa Dourada, já comeu esse rocambole, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Olá. E é esse o vídeo de hoje. Beijo muito grande no coração de todos vocês. Que Deus abençoe e ilumine a vida de todos vocês. Até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, gente. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine and got time to do everything you said you would. Frames of the past and